Bom dia, boa tarde, boa noite, boa madrugada para você que está me assistindo. Meu nome é Marlon Ricardo, eu sou advogado, criminalista e professor de direito penal. E o nosso ministro Celso de Mello, ele nos deu um voto fantástico a respeito da questão de que o Ministério Público não pode apelar quando o júri absolver o réu no quesito genérico da absolvição. Nós sabemos que tem um quesito genérico que coloca todas as teses absolutórias em um quesito só. E como o quesito não é técnico, ele pode incluir, inclusive, a clemência. Só que, com a clemência, se ela era completamente divergente da prova dos autos, o Ministério Público costuma recorrer disso. E nós sempre defendemos que esse recurso não é possível. E esse voto do Celso de Mello é um reforço para essa teoria e você pode utilizar ele quando o Ministério Público recorrer do seu plenário. Então anota aí, RHC 11.7.076 do STF.